forró do Mamoeiro, com seu Pedro Jacó, Serro Fino e amigo. Nesse momento, o Vavá, eu tô de peito sabendo, tá cortando o pobre. Ele é daqui dessa terra. Obrigado pela sua presença. E assim nós vai. Pedro Jacó é quente.
nosso tocão ia cantar aquela música. Eu lembro da moça bonita da Praia de Boa Viagem. Assim. E aí, o Zé Rony? Eita, ele tá batendo papo ali, mais seu manézinho, mais isso. Todo mundo aqui no aconchego do Mamoeiro. Paz e amor, aqui ninguém discute, ninguém fala mal de ninguém, ninguém briga. Todo mundo tá ali, todo mundo dançou, todo mundo de bucho cheio. Tem água, tem refrigerante. E forró a todo instante. Paulo, poeta ali do Verdeirão, Paulo. Você, como trianguista, é um bom poeta e cabeleireiro. Rouba a rocha, Rádio, dá uma palhinha pra mim, vá. Só sei com o seu cabelo. Eita, Chico, vai conhecer essa forma do Vavá agora. Hoje é dia quanto do mês mesmo, né? 14 de janeiro de 2024. Tem algum aniversariante do mês por aqui? Quem fez aniversariante? Quem vai fazer aniversário aqui? Não, sábado. Dia 20 de letra está aniversariando nesse mês de janeiro. E Alice, tu vai aniversariar quando? Oi? Vê de mais vaqueiro, quando é teu aniversário? É, sabe, já tem. Sabe agora? Ah, tu é do Rio de Janeiro também? É. Não sei como ele chama você de Bastião. Bastião? É, eu sei que eu assim, ninguém tem deputado Bastião. Ei, mas tu vai matar um. Ah, é porque dois dias pra você vai matar um boi. Zé? Tu vai matar um boi. Vou matar o carro aqui na Panascu. Coisa boa, né? Parabéns. Deus é porque assim, eu nunca fiz meu aniversário. Eu, rapaz, se eu comprei na 60 anos, com 60 anos eu faço meu aniversário. Deus quiser. Deus quiser. Não, você tá certo. E aí eu vou completar 60 aí. Tá certo. Vai fazer mais não, vai fazer mais. Francisco lá, né? Francisco, que é dos Pio, é dos Pio. Olá, Francisco. Eu vou aí conhecer você, tá bom, meu amigo? Alá dos Pio também. Eu acho que esse eu mais Francisco dá uma dupla boa. Aqui.
Com cimento. É, com cimento. Sente falta de cimento, tá? Isso aí pra você não é nada. Tá bom? Que, olha, pra fazer um carro bonito. A mulher que é ruim, só parou. Só parou. Achei ruim. A minha joia só falando. Fica falando. E é ruim mesmo. Sai dela, menino! Tá encerrando, bora! Sai dela aí! Thank you.